Boa noite, é, boa noite. a todo mundo. Estamos aí começando mais uma live, né? De leitura de O capital. Hoje eu estou com um layout um pouquinho diferente dos anteriores, mas enfim, gente, é, muita coisa acontecendo no Brasil, né? Cada dia mais a realidade fica mais cruel para nós, enquanto classe trabalhadora, sobretudo para outras pessoas. É, que não tem esse suporte mínimo possível no Brasil atualmente, né? Estamos aí vendo despejos na pandemia, né? ocorrendo ocorreu hoje no estado do Rio de Janeiro. Então, eu acho bom apontar essas, essas questões porque a gente está fazendo a leitura de O Capital, né? E entender esse sistema. Cruel que esmaga aí as pessoas todos os dias. Eu acho que é importante a gente também apontar isso antes da gente começar uma live. Queria agradecer aí Flávio, que doe R$ 75,00. Meu Deus! Que emoção pra gente pelo PicPay. É, você também pode doar, que é Dmitra Vulcana. Você pode fazer um pix também, que é drag@gmail.com Ou pode também mandar uma mensagem de carinho. É, o nosso apoio é apoia se hora hoje eu estou um pouquinho cansadinho para preparar para esta live eu fiquei até umas três horas da manhã por causa das questões do trabalho estava muito forte eu não dava conta de parar para poder separar o material para vocês hoje a live é sobre cálculo né é sobre exatas mas é, eu cortei alguns trechos porque eu não vi uma didática possível em fazer uma live lendo é, é, fórmulas matemáticas para vocês, sem vocês entenderem. E aí eu acho que ficaria muito mecânico e a gente não atingiria o objetivo que é entender né, taxa de mais valor. O capítulo é simples. E se eu falar o que, é que é taxa de mais valor, eu acho que todo mundo já vai conseguir entender. A gente já sabe o que é, que é mais valor. E aí a gente já sabe, por exemplo. É como que, que os elementos, capital variável, capital constante. Então, se a gente sabe mais ou menos isso, a taxa de mais valor é basicamente mais valor dividido pelo, pelo capital variável. Mas agora a gente vai fazer as intermediações para os processos para vocês é, entenderem melhor. Beleza? Então é isso. Eu, eu fiz grandes cortes, mas a gente vai avançar. Hoje a gente está na página 289 do livro Físico, capítulo 7. Nessa página 289, é, a gente vai até o capítulo 8 hoje, então a gente vai avançar bastante. E ao final, eu espero que a gente fale que a gente chegou até a página 317 do Capital. Então é isso, esses são os nossos recadinhos, né? É, dia três estaremos nas ruas, o Brasil segue aí nessa. nessa pandemia terrível com um presidente que a gente já viu aí que em momento nenhum estava interessado é, com a saúde dos brasileiros né mas nós temos um preço né é um dólar e é isso que a gente tem hoje então é, saibamos que para a gente ir para rua a gente é, é bom ir para rua também com teoria né então eu sei que está complicado eu sei que à medida que a gente vai avançar a live do capital cada vez mais a gente vai ter menos pessoas Corro o risco de fazer uma live com duas pessoas. Mas eu vou seguir meu compromisso até o fim, para a gente poder finalizar esse livro. E outras pessoas terão acesso ao fu no futuro. né? Isso eu vou transformar em podcast no final. E também a gente vai ter, então, em formato de podcast, a gente vai ter em formato de, de... no YouTube, que eu posto, e também aqui na Twitch. Né? Várias pessoas caem de paraquedas, então saibam que a gente está lendo o Capital, capítulo 7 do Capital, as lives estão arquivadas no meu YouTube chamado Doutora Drag. E se você estiver vendo no YouTube, alguns comandos não servem para cá, para você neste momento. Mas você pode acessar todos os links nos comentários que estão fixados aqui no vídeo que eu vou deixar para você quando eu subir esse vídeo no YouTube, ok? E se você estiver vendo no YouTube, inclusive, hoje é domingo. Para você que tá vendo na Twitch, hoje é quinta, né? Mas hoje é domingo e logo, logo a gente vai se encontrar no Discord para debater. Os temas que foram lidos aqui ao vivo com vocês. Ok? Então é isso, galera. É, como eu falei, a gente estava com um cálculo muito complicado para poder ficar fazendo leitura e as pessoas não entenderem. Então eu optei em fazer um esquema. E aí agora a gente. Eu vou mudar essa tela para cá, para uma tela de um esquema que eu fiz para vocês que vai ficar muito melhor. Agora eu estou pequenininha, tá vendo? Mas a gente vai começar a entender esses processos aí. Olha só. Vocês estão vendo aí? a gente já viu que Marx mostrou pelo processo de troca, né? Que a gente faz MD, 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 MD constantemente. Eu trabalho, eu vendo minha força de trabalho, que é mercadoria. A gente já entendeu que é uma mercadoria. Essa mercadoria a gente já entendeu também. Que é o valor dela, né? ou seja, o, o que a gente é remunerado é o mínimo necessário para a nossa subsistência, ou seja, para a gente viver. É lógico que algumas pessoas vão ganhar mais, outras menos, mas eu vou explicar mais à frente. O que eu quero dizer é que, quando a gente está no MDM, DMDM, o trabalhador, a classe trabalhadora, está no é, MDM. E a classe capitalista está no DMD. Então a gente tem que começar a entender. Como funciona esse processo, né? É... MDM é a troca simples de mercadoria, dinheiro, mercadoria. DMD é o processo no conjunto, quando a gente já analisou o dinheiro. E a mercadoria ela passou a ser um meio para obter mais dinheiro. E aí a gente vai ver que, que neste processo, deixa eu só mudar o slide ali. Opa! Eu já comi mosca nos slides, né? Mas enfim, a gente tava falando do MDM, DMD, MDM, DM, DM, e tem um DMD no meio aí desse processo que é do capitalista. E aí é, o DMD, o dinheiro, no DMD, o dinheiro vai transformar né, um em um meio para obter dinheiro. E aí, a gente sabe que se esse D' inicial, né, é, For quantitativamente, por exemplo, é, igual ao D final, não vai fazer sentido, Vocês já pararam para pensar. Imagina que a gente tem, eu tenho dinheiro, eu invisto uma quantia de dinheiro, eu compro mercadorias, ou seja, meios de produção, maquinário e tudo mais, e força de trabalho, e eu termino com a mesma quantia de dinheiro. Para que que eu vou arriscar fazer isso? Então esse D, ele é sempre um D Lembrando que lá no capítulo 3 a gente fala sobre dinheiro e dinheiro como capital. Né? O dinheiro pode ser dinheiro, mas também pode ser capital. Então o ciclo que a gente pode pensar no dinheiro como capital é o C, M, C'. E aí o capital mesmo, tal qual a gente conhece, ele vai se decompor. E aí é o que a gente vai poder perceber a partir dos processos. ok é, Tirando nisso, né, a gente vai é, entender então como que, que, que funciona. Para que o processo ocorra, a gente precisa, inclusive, é, de um sistema que gera valor. Né? Capital é, é, é valor que se valoriza. Na live passada, a gente falou, inclusive, é, de como que vai dividir esse capital, né? a decomposição desse capital. Capital constante, capital variável. O capital constante, a gente já entendeu que ele transfere valor, né? os meios de produção e de trabalho, matéria-prima, maquinário... Eles vão transferindo o seu valor, diluído ao longo do tempo que vai sendo é, efetuado o trabalho. E aí, a, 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 inclusive, a própria teoria burguesa ela entende que o maquinário ele vai transferir esse valor, e eles também já trabalham com, com essa mesma é, nomenclatura que a gente chama de depreciação. Então, se eu tenho uma máquina, ela dura 10 anos, eu tenho que dividir o valor dela por 10 anos para saber qual é o tempo né, que a transferência de valor que ela está fazendo ali. Então na live passada a gente falou sobre isso. Então vale a pena vocês conferirem. Já o capital variável ele é adquirido, né, pelo, pelo, pelo capitalista comprando a força de trabalho do trabalhador, mas não tra transfere valor. Né? Ele, ele na verdade produz valor, capital variável e produz mais valor é neste processo. Pois o valor pago ao trabalhador, inclusive, vai ser sempre o mínimo necessário para garantir a sobrevivência dele. Quer seja um trabalhador que hoje mal dá conta de pagar suas contas, ou de um trabalhador que se encaixaria, se encaixaria em um termo que não é marxista, como classe média. Ambos são trabalhadores e recebem o, suficientemente, né, o suficiente para sobreviverem, é, uns piores que os outros e outros com, com melhores que outros, mas isso tem a ver até com o grau de especialização e o valor que o capitalismo dá para isso. E o capitalismo ele sempre busca uma mão de obra menos especializada. Mais à frente, inclusive, eu vou mostrar um exemplo é, para os nossos dias atuais e é um exemplo com o próprio iPhone, que é um estudo do Instituto Tricontinental. Tem um vídeo meu sobre socialista de iPhone que vale a pena também vocês conferirem, ok? É, dito isso é, outro ponto que a gente viu né quanto mais capital constante o capitalista adquire mais capital ele precisa para poder manter isso né? E aí se não houver um desenvolvimento das forças produtivas há sempre uma necessidade de aumento da força de trabalho adquirida proporcional ao aumento do capital constante por exemplo nós vamos colocar isso aqui numa maneira que vocês consigam entender não faz sentido gente um capitalista contratar apenas quatro funcionários para trabalhar num galpão, com um espaço ali que ele que ele alocou pagou e tudo mais para sem trabalhadores mas se houver um desenvolvimento das forças produtivas né que propicie ele alocar naquele galpão um grande maquinário e que quatro trabalhadores operem faça o trabalho de quatro para o capitalista vai se justificar o que aumenta e diminui é a relação do capital constante do capital variável como eu falei lá na variável na, na live anterior né e é porque, por isso que eu estou frisando isso, porque estamos falando de uma taxa e isso vai influenciar como se ocorre a distribuição do capitalista em capital constante e capital variável e desenvolvimentos que a gente vai ter lá no livro 3, que é sobre a, a queda, a tendência né, que, a, que a taxa de lucro tem em, é, de cair com este movimento. Eu acho que eu tenho até o, o, o template aqui: ó, capital constante capital variável. Né? A gente está pensando, essa distribuição que ela pode variar, e está tudo bem. Só que, à medida que uma coisa muda para outra, nós temos aqui uma, um, uma, fo uma forma de calcular a taxa de mais valor, que é o, o objeto do, do capítulo 7, que também vai mudar. Então, é isso que a gente precisa frisar aqui na live antes de começarmos, de fato, a leitura. Então, vou pôr mais de novo aqui, vou pôr novamente, na verdade o template para vocês, para a gente continuar aqui a leitura, porque vocês precisam entender como se dá a decomposição do capital constante e a gente precisa calcular. Eu sei que é de exatas, é, piadinhas com pessoas de humanas sobre ser de exatas. Às vezes é engraçado, mas às vezes nem é necessário, né? Assim, eu acho que dá para a gente pensar um pouquinho. Hoje eu tô com uma, um, um cadinho de vinho. Estava com dor de cabeça. Mas aí, falando sobre o cálculo, né? é necessário porque a gente, a gente não precisa fazer a brincadeira de humanas porque fica parecendo que pessoas de humanas não sabem calcular. Na verdade, sabem sim. É só oh. é só meme. E na realidade concreta, a gente precisa até pensar isso como funciona de fato. Né? Então, olha só. Se lá no, no slide anterior tem um D, M, D', né? E agora eu vou trabalhar na ideia do C, M, C'. O C que é esse capital inicial que não é a banda é o capital constante mais capital variável capital constante máquina tarará, variável força de trabalho o selinha ele vai ter como diferencial esse m aí e aí já vai ser objeto dessa leitura do primeiro parágrafo que eu vou fazer para vocês ok então vamos lá é do primeiro não do segundo parágrafo na verdade o mais-valor, começando aí na página 289 do livro físico, 368 do PDF, capítulo 7, parte do capítulo 8, que a gente vai seguir hoje, né? O mais-valor que o capital adiantado C gerou no processo de produção, ou em outras palavras, a valorização do valor do capital adiantado C, apresenta-se de início como excedente do valor do produto sobre a soma de valor de seus elementos de produção. O capital, né, aí a gente tem que pensar o capital constante se decompõe, o capital se decompõe em, vamos lá. O capital se decompõe em duas partes. Uma quantia de dinheiro C gasta em meios de produção e uma quantia V gasta em força de trabalho. C a, representa a parte do valor transformada em capital constante e V a parte transformada em capital variável. Originalmente, portanto, C é igual C mais V, de modo que, olha aqui, ó, C é igual C mais V. De modo que, se o capital adiantado é 500 libras, temos, por exemplo, 500 libras é igual a 410 libras de capital constante mais 90 libras de, cap 90 libras de capital variável. Ao final do processo de produção, resulta uma mercadoria cujo valor é C mais V mais M. Que a gente está falando do processo de valorização, né? É onde M representa o mais valor. Por exemplo, 410 de capital constante mais 90 de capital variável, mais 90 de mais valor. O capital original C se transformou em selinha de 500 libras. Ele passou a 590 libras. A diferença entre os dois é igual a M, um mais valor de 90. Como o valor dos elementos de produção é igual ao valor do capital adiantado, é uma mera tautologia, né? tautologia, né? uma proposição analítica que permanece sempre verdadeira. Eu Já falei isso em meus três lives, né? uma vez que o atributo é sempre essa repetição aí. Né? Ou seja, uma coisa é igual à outra. Como o valor dos elementos de produção é igual ao valor do capital adiantado, é uma mera tautologia dizer que o excedente do valor do produto sobre o valor de seus elementos de produção é igual à valorização do capital adiantado ou o mais-valor produzido. Essa tautologia... Aí ele vai chamar agora para... Na chincha, né? Essa tautologia, no entanto... Requer, no entanto, uma análise mais detalhada. O que é comparado com o valor do produto é o valor dos elementos consumidos em sua produção. Ora, vimos que a parte do capital constante investido, que é constituída de meios de trabalho, transfere apenas uma porção de seu valor ao produto, ao passo que outra porção é conservada em sua antiga forma de existência. Como esta última não desempenha nenhum papel na formação do valor, ela pode aqui ser deixada de lado. E aí, gente, aqui ele começa a falar sobre a máquina, né? E aí eu vou voltar aqui o template. Por quê? É... Aqui ele começa a falar sobre a máquina. Vamos pensar sobre a máquina em vez de ficar falando sobre o cálculo. Sobre o template, eu acho que todo mundo ficou, ficou claro, entendendo que é C, C'. C' tem um M, que é o mais valor. Até aí tudo bem. Aí. O que, que vocês precisam entender? Que ele vai começar a falar aqui agora que se a maquinaria né, não fosse considerada nesse processo de depreciação, ela custa aqui 1.054. E aí ele está falando como que funciona é, é, a quantidade da máquina que é utilizada naquele processo produtivo. Como assim, Dimitra? Vamos pensar aqui comigo. Imagina se a gente tivesse uma máquina que custasse mil reais e essa máquina fosse durar mil dias. Um dia de trabalho dessa máquina custa um real. Mil dias, mil reais por mil dias. É um real por dia. Se por dia eu, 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 eu fabrico 100 peças, eu estou transferindo o valor da máquina de um centavo por dia. Por quê? Se um dia vale um real, um real não é 100 centavos, eu divido por 100 produtos, eu tenho um centavo transferido todos os dias. É esse cálculo que ele está mostrando. E aí o que, é que o Marx fala? Se a gente não fizer isso, e pegar o valor da máquina completo e colocar no início e colocar no final, pensando que não vai haver depreciação, ah, o valor vai continuar o mesmo. Se a gente tinha né, naquele template ali anterior 590, 500 no início e 590 no final por causa do mais valor que foi criado, se for feito o mesmo processo com a máquina, a gente vai ter 1.500 e 9... 1.590. É só vocês irem ir para a página 290 que vocês vão ver no final do primeiro parágrafo, né? É, e obteríamos, respectivamente, 1.500 libras e 1.590 libras. A diferença ou o mais-valor seria tal como antes, 90. O que ele está querendo provar aqui para gente? Ele está querendo provar que, na verdade... É, o que está acontecendo é que o mais valor está sendo criado, né, pela, ali na, na esfera da produção com a força de trabalho do trabalhador, ok? E aí, inclusive, é, Marx explica até ele vai te mostrar de várias vezes, de várias formas, como o capital constante não cria valor. Se você tiver uma máquina super máquina, ela não vai criar valor. O que cria valor é o trabalho. E para isso, a classe trabalhadora compra o quê? Força de trabalho. Ok? Nós vamos pular agora mais um trecho, porque é muita fórmula eu acho que a gente precisa focar no entendimento do conceito. Ok? E aí vocês vão para o final da página 290, o último parágrafo, e a página 370 do, P, do PDF. E Marx vai nos dizer assim: ó, já sabemos que o mais-valor é uma mera consequência de uma mudança de valor de V a parte do capital transformada. Em força de trabalho e que, portanto, V mais M é igual a V mais a variação de V. Né? Então, ou seja, V mais M é igual a V mais o valor incrementado de V, através da força de trabalho. Mas a verdadeira mudança de valor, bem como as condições dessa mudança, é obscurecida pelo fato de que, em consequência do crescimento do seu componente variável, tem-se também um crescimento do capital total adiantado. Gente, só um, um, um parênteses aqui. Eu vou fazer live agora sem, sem lentes, porque a lente de contato colorida dificulta a minha leitura, que nem o óculos às vezes me ajuda. E agora eu tô vendo tudo mais claro. E na live eu fico aí catando letra. Enfim, mas vamos lá. Ele era 500 libras e agora é 590. A gente já sabe disso. A análise pura do processo exige, portanto, que se faça total abstração da parte do valor do produto em que apenas reaparece o valor do capital constante. Ela exige que se pressupunha o capital constante ser igual a zero e se aplique uma lei da matemática adequada a casos em que se opera com grandezas variáveis e constantes e em que estas só estejam ligadas entre si por meio de adição ou subtração. O Márcio está explicando aqui para a gente... É, como que o capital constante não transfere valor, quando a gente vai calcular a taxa de mais valor, a gente vai utilizar é, o capital constante na fórmula igual a zero. Ou seja, a gente não vai utilizar o capital constante. E ele vai nos mostrar de diversas maneiras por que isso. E isso tem uma função de contrapor a teoria burguesa, no sentido de que quando fala sobre a taxa de lucro, a taxa de lucro para eles é uma taxa de lucro que é considerada né, é totalmente diferente da taxa de mais valor. Se eu vou ao banco fazer um empréstimo, eu não vou apresentar para o gerente uma taxa de mais valor, eu vou apresentar a taxa de lucro. E a taxa de lucro ela é menor do que a taxa de mais valor. E a gente vai entender por esse capítulo, ok? Mas só para vocês entenderem a, a, a taxa de mais valor, ela é uma taxa diferente da taxa de lucro por causa disso. Então, o Marcos vai continuar aí para a gente, né? E a gente vai continuar lendo ainda um pouquinho de cálculo. Mas eu acho que até agora eu estou conseguindo Suavizar é, e não correr com todo mundo desses cálculos. Né? Outra dificuldade resulta da forma original do capital variável. No exemplo anterior, C é igual a 410 de capital constante, mais 90 de capital variável, mais 90 de mais valor. Mas 90 são 90 libras, né? são uma grandeza dada e, portanto, constante. Razão pela qual parece absurdo. Tratá-la como grandeza variável, né? 90 libras dos meios de produção que está falando aqui. Mas 90 libras ou 90 libras de capital variável são aqui, na verdade, tão somente um símbolo do processo que esse valor percorre. A parte do capital adiantada na compra da força de trabalho é uma quantidade determinada de trabalho objetivada. Portanto, uma grandeza constante de valor, como o valor da força de trabalho comprada. No próprio processo de produção, Porém, o lugar das 90 libras adiantadas é ocupado pela força de trabalho em ação. O trabalho morto é substituído pelo trabalho vivo. Uma grandeza imóvel e constante cede lugar a uma grandeza fluida, fluida e variável. O resultado é a reprodução de V mais o incremento de V. E ele está falando aqui como que o capital constante, ele é transferido, mas para ser transferido também é necessário que o capitalista é, obtenha o próprio capital variável. O próprio capital variável para o processo, ok? É, deixa eu só desligar esse celular aqui que eu não entendi. É... <laughs> Mas vamos lá. É, do ponto de vista da produção capitalista, esse ciclo inteiro é um movimento espontâneo do valor originalmente constante. Originalmente constante, transformada em força de trabalho. Imputa-se a esse valor tanto o processo quanto seu resultado, de modo que, se as expressões 90 libras de capital variável ou valor que se valoriza a si mesmo parecem contraditórias, elas expressam apenas uma contradição imanente à produção capitalista. Então, Marx tá explicando aqui logo a mais para a gente porque que a gente vai zerar o capital é, constante. À primeira vista, Parece estranho igualar o capital constante a zero. No entanto, é o que fazemos constantemente no dia a dia. Se, por exemplo, queremos calcular o lucro obtido pela Inglaterra com a indústria de algodão, temos de começar por descontar os valores pagos pelo algodão aos Estados Unidos, à Índia, ao Egito, etc. Isto é, temos de igualar a zero o valor do capital que apenas reaparece no valor do produto. A relação do mais-valor não só com a parte do capital de onde ele resulta diretamente e cuja mudança de valor ele representa, mas também com o capital total adiantado, é de extrema importância econômica. Por essa razão trataremos detalhadamente desse assunto no livro 3 desta obra. Eu vou explicar logo a mais para vocês, só um minutinho. Para valorizar uma parte do capital por meio de sua transformação em força de trabalho, Outra parte do capital tem que ser transformada em meios de produção. Para que o capital variável funcione, o capital constante tem de ser adiantado nas proporções devidas de acordo com o caráter, caráter técnico determinado do processo de trabalho. Lembra que a gente falou sobre a, a, a proporção entre capital constante e capital variável? Né? Se eu compro, sei lá, 500 quilos de algodão e para fazer camisetas eu precisaria de 20 costureiras. Comprar força de trabalho de 20 costureiras por 8 horas diárias durante o um mês. Se eu comprar mil quilos de algodão ou investir mais em maquinários, vou tirar a maquinada daqui, né mas se eu comprar mil quilos de algodão, essas 20 costureiras não irão conseguir processar para fazer a quantidade de camisetas necessárias. Eu precisarei de comprar mais é, é, maquinários ou então, até mesmo, inclusive, contratar mais força de trabalho para este processo. Então, o que Marx está falando é que a composição do capital é uma composição técnica. Capital constante, capital variável. Se aumenta uma coisa, vai ter que aumentar a outra. Ou desenvolver as forças produtivas. Ou desenvolver a tecnologia tal qual que, eu, com menos trabalhadores, eu consiga é, processar mais meios de produção do que anteriormente. Isso a gente viu na live passada. E aí, o que, que eu quero explicar é que. Eu deixei o livro separadinho para minha live, mas espera Debaixo de 517 livros. Ah, acho que vai acontecer um acidente. Vamos lá. Então, eu separei aqui, inclusive, é... Grespan. Né? Esse, esse livro eu já indiquei para quem estava começando a ler O Capital Comigo. Eu acho interessante. Mas o Grespan, aqui na página 72 do livro, né? Marx, uma introdução. O Grespan, na verdade, página 72 eu nunca coloquei 72 bicha, você tá doida página 71, viu gente é, é porque na verdade existe uma, uma a lei tendencial da queda da taxa de lucro, isso tá no, no livro 3 do Marx, especificamente no capítulo 2, eu não li o livro 3 do todo, porque eu não li nem o livro 2 todo mas eu, eu já cheguei a ler esse capítulo ok, e aí eu quero explicar pra vocês uma coisa que o Grespin coloca muito bem, que dá pra todo mundo entender olha só ele começa a falar né, que, ah, para o capitalista, os meios de produção criam valor e devem ser contabilizados como custo de produção ao lado do salário dos trabalhadores. Assim, o excedente de valor produzido apenas pelo trabalho deveria ser relacionado à soma de todos esses custos e não apenas à a despesa com força de trabalho, como é o caso da taxa de mais valor. E aí, o que, que Gressman coloca? O capitalista propõe, então, a taxa de lucro, como uma nova forma de calcular é, a valorização, afirmando-a como mais acurada do que a taxa de mais valor, porque leva em conta os, todos os itens da despesa com produção. Essa pretensão está baseada, na verdade, no fetiche, item 1, item 4 do capítulo 1, né, do capital, pois os valores dos meios de produ produção é apenas transferido, né, capital constante. Ao produto, ao produto pelo trabalho vivo, capital variável. Mas corresponde à ilusão real que efetivamente cria a taxa de lucro. Por que, que eu estou é, parando a leitura de Marx, lendo o vamos Vou mudar até nosso esqueminha aqui para a gente poder ver isso aqui, né? A gente está calculando. Gente, eu fiz isso até três horas da manhã, então. Pena que hoje a live está com menos gente, né? não está com 100 pessoas nos acompanhando. Mas valorizem o trabalho da gata, gente. Vamos lá. Ó, é, nesse nesse trecho aqui, né? A gente pensou calcular o DM, Delinha e tudo mais. E aí, o que a gente está caminhando é para calcular a taxa de mais valor, né? Então a gente tem que pensar aí que que, que o, o, o Delinha é esse valor que se valorizou, né? E aí a gente tem esse 90 adicional. Mas o que a gente precisa pensar deste processo é a taxa de mais-valor, né? A taxa de mais-valor, inclusive, o Marx já vai falar é, na próxima página aí que é 292, né? Nós estamos aí no final da página é, 291. E, e aí a gente precisa entender agora então por que que o Marx está nos colocando isso. A taxa de mais valor, ela é um cálculo, que aí eu já vou dar uma adiantada para a gente pensar aqui, que ela é um cálculo. Só um minutinho, gente, que eu esqueci de abrir, de olhar uma página aqui por vocês pularem no PDF. Se meu computador trabalhar, vai. Vamos lá. Material acadêmico. É, mas o que a gente precisa entender é sobre a, a taxa de mais valor. Enquanto eu vou abrindo, vou ver se eu consigo ir abrindo e falar. O que vocês estão reparando na taxa de mais valor, a gente não tem aí nesse cálculo o capital constante. Se você parar para pensar, a gente não tem o capital constante. E por que isso? A gente vai explicar agora. Deixe-me só fazer uma improvisação. Performando, brasileiro imunizado. Na verdade, eu vou fazer uma... é porque eu esqueci de anotar a página do PDF, igual eu gosto de falar para vocês. Eu estou com agonia aqui. PDF 373. Então, olha só. Todo mundo aí pula agora né, a leitura. E aí, a gente vai falar em relação agora e debater, não pelo cálculo de Marx, mas com o cálculo de Marx. É só para a gente não ficar fazendo leitura de equações... Pulem para a página 373 do PDF ou o fim do primeiro parágrafo, é, desse parágrafo que tem grande aí, na página 292 do livro. Por quê? O Marx está falando aí é, como que funciona a taxa de mais valor. Né? Ele termina o parágrafo assim. Essa valorização proporcional do capital variável, ou grandeza proporcional do mais valor, denomina taxa de mais valor. É daqui que a gente precisa partir para esse slide aí que vocês estão vendo, ok? Esse slide aí, então, a gente vai ver que eu estou explicando que capital constante, ele apenas transfere valor, a gente já está vendo isso fruto de outras lives, e a gente está vendo também que além do capital constante, ele, é, ele, é, ele transfere valor, o capital variável, ele produz valor, certo? Então é mais do que justo o cálculo da taxa de mais valor ser o mais valor criado dividido pelo valor. Este exemplo em específico, a gente vai ter 90 dividido por 90. O capitalista investiu lá né, é, em 90 de capital variável. E ao fim a gente teve aí 90 de mais valor. A taxa de mais valor, então, é nada mais, nada menos do que 90 dividido por 90, que é igual a um, uma notação para 100%. Né? E como o C é zerado, a gente já foi explicou, né? O Marx ele faz uma, uma, uma explicação desde anteriormente para a gente entender que o fato de o capital constante transferir valor já é a, a pista que a gente tem aí para que ele não gera valor. né que gera valor. É o trabalho. É o trabalho, só o trabalho que gera valor, gente. Então, se eu tenho o, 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 o. Como é que fala? A taxa de mais valor e a taxa de lucro? Cadê a taxa de lucro? né? Que os capitalistas, que, que os burgueses, que eu, enquanto administrador, aprendi no eixo de operações como calcular a taxa de lucro. Bem, a taxa de lucro. Que está no Grespan. Inclusive, tá, esse livro do, do Grespan, ele é muito acessível, viu, gente? Então, é, Marx com introdução vai ajudar vocês aí é, de uma forma bem interessante a leitura e rápida para entender as principais categorias que a gente tem aí de Marx. Então, a taxa de mais valor é o mais valor gerado nos 90, dividido pelo capital variável, 90, deu 100%. A taxa de lucro, ela, para os capitalistas, eles já utilizam. O capital constante. Então, por exemplo, aí a gente tem a linha abaixo, né? Deixa eu... Como é que é aponta? É aqui? É muito longe, né? Mas a gente tem abaixo que. é até ah, o um mouse aqui, ó né? ó oh, mais fácil. Então, aqui a gente tem abaixo: 410 era do capital constante e 90 do capital variável. Vamos lá, só fazer um lembrete para quem tem dificuldade com cálculo, porque eu dou aula e eu sei que tem muito aluno que tem problema com cálculo, né? 410 capital constante, ou seja, comprou maquinário, investiu em maquinário, investiu em meios de produção, matéria-prima e tudo mais. 410. Pagou os trabalhadores, 90. Ele então tinha 500. No final do processo, ele ganhou 90, ele saiu do processo com 90. Esse 90 aqui, então, é o mais valor. A taxa de lucro para o capitalista, então, é dividido pelo valor criado, né, que sobrou, pelos valores gastos a taxa de lucro então ela é sempre menor do que a taxa de mais valor e é, inclusive é uma forma fetichizada no capitalismo de ocultar o que as opressões ok a exploração da classe trabalhadora tá aí ocultada fetichizada então gente é, dito isso vocês já vão é, é, pular aí né, de novo e eu anotei, gente, é três horas da manhã, nada funciona três horas da manhã, né? Eu, pelo menos os cálculos funcionaram. Mas aí o Marx ele vai falar então, mais à frente, e ele começa, né? Vimos que o trabalhador, isso é na página 373 do PDF, ok? Ele vai dizer então: vimos que o trabalhador, durante uma parte do processo de trabalho, produz apenas o valor da sua força de trabalho. Isto é, dos meios. Estou na página 292, segundo parágrafo, página 373 do PDF. Vimos que o trabalhador, durante uma, uma parte do trabalho. Deixa eu voltar para outro esquema. Vimos que o trabalhador, durante uma parte do processo de trabalho, produz apenas o valor de sua força de trabalho, isto é, o valor dos meios necessários para sua subsistência. Produzindo sob condições baseadas na divisão social do trabalho, ele produz seus meios de subsistência não diretamente, mas na forma de uma mercadoria. Particular, por exemplo, do fio e no montante equivalente ao valor de seus meios de subsistência ou ao dinheiro com o qual ele os compra. A parte da jornada de trabalho de que ele necessita para isso pode ser maior ou menor, a depender do valor de seus meios de subsistência diários médios ou o que é o mesmo do tempo médio de trabalho diário requerido para a sua produção. Se o valor de seus meios diários de subsistência representa em média seis horas de trabalho objetivado, o trabalhador tem de trabalhar em média seis, me... seis horas diárias para produzi-los. Ou seja, se o trabalhador precisa de seis horas para poder pagar água, luz, feira e tudo mais, é essa é a jornada de trabalho dele, para o mínimo necessário, e equivalente ao que ele vai ter, que a gente entende como salário, né? representado na forma de salário. Mas ele vai trabalhar mais, né? É isso que o Marx está falando. Se não trabalhasse para o capitalista, mas para si mesmo, de forma autônoma, ele continuaria a dedicar, mantendo-se iguais as, dema demais, mantendo -se iguais as dema demais circunstâncias, a mesma média diária de horas de sua jornada à produção do valor de sua força de trabalho, e, desse modo, à obtenção dos meios de produção de subsistência necessários à sua manutenção ou reprodução contínua. Mas, como na parte de sua jornada de trabalho em que produz o valor diário da força de trabalho, digamos, três chelins o trabalhador produz apenas um equivalente do valor já pago pelo capitalista e, desse modo, apenas repõe, por meio de novo valor criado, o valor do capital variável adiantado. Ou seja, né, ele está contando ali que, que as primeiras horas de trabalho do trabalhador é para repor o capital variável que o capitalista adquiriu pelo, por meio da força de trabalho, né? Essa produção de valor aparece como mera reprodução. Por isso, denomina o tempo de trabalho necessário. A parte do trabalho. Desculpa. É, a parte da jornada de trabalho em que se dá, a, se dá essa reprodução. E trabalho necessário, o trabalho dispendido durante esse tempo. É uma distinção importante, né? porque o tempo de trabalho necessário e a parte é, e o trabalho necessário, porque isso são. É, elementos que vão diferir aí e vocês precisam separar. Né? Uma coisa é o que o trabalhador precisa para poder é, garantir sua subsistência, outra coisa é o que ele vai trabalhar lá vendendo sua força de trabalho para o. o, o tempo que ele vai trabalhar né? e oferecer sua força de trabalho para o, o, para o capitalista. E aí tem uma nota 29 né, que o Marx até fala: né? até o momento empregamos neste escrito o termo tempo de trabalho necessário. Para o tempo socialmente necessário à produção de uma mercadoria. Eu trabalho abstrato, lá do capítulo 1, um, né? A partir de agora, também utilizamos para designar o tempo de trabalho necessário à produção desta mercadoria específica, a força de trabalho. A força de trabalho, nossa gente, é uma mercadoria. É isso que o Marx está colocando aqui também para gente. Então vamos voltando na leitura ali. Eu estava lendo a nota de rodapé 29, esqueci de especificar. Mil desculpas. Mas continuando a leitura, né? ele fala, ele é necessário ao trabalhador porquanto é independente da forma social de seu trabalho e é necessário ao capital e seu mundo por porquanto a existência contínua do, tra do trabalhador forma a sua base. O segundo período do processo de trabalho, em que o trabalhador trabalha além dos limites do trabalho necessário, custa-lhe de certo, de certo trabalho dispêndio de força, de trabalho, porém não cria valor algum para o próprio trabalhador. Ele gera mais valor. Que para o capitalista tem todo o charme de uma criação a partir do nada. É como se o valor brotasse ali, né? A essa parte da jornada de trabalho denomina trabalho, tempo de trabalho excedente. Então a gente tem aqui, ó, vamos pensar aqui, rapidinho. Tem 12 horas de trabalho. As primeiras seis horas, e é lógico que não é assim que acontece na vida real, né? O trabalhador entra na fábrica, vai trabalhar, tarará, aí ele uh, já garantiu o. Uh, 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 o meu dinheiro. Agora eu vou trabalhar para o capitalista. Não é assim. A gente só está dividindo para poder compreender no todo como funciona. Então, as primeiras seis horas é para o capitalista, as demais horas é para, é, para o trabalhador. E as demais horas, o que o Marx está falando é esse trabalho excedente, que a gente já conhece também como mais valor. Ok? E aí ele vai falar também que pode ser mais trabalho. Lá no final do capítulo a gente vai entender também que é mais produto, né? Depende do que você está olhando. Está olhando para o trabalho, é mais trabalho. Está olhando para o tempo, é trabalho, é tempo excedente. Está olhando para o valor, é valor excedente, mais valor. Está olhando para o produto, é mais produto. Ou seja, é tudo que excedeu ao que seria necessário para a subsistência do trabalhador. É disso que Marx está falando, ok? É, do mesmo modo como para a compreensão do valor em geral é indispensável entendê-lo como um mero coágulo de tempo de trabalho. Como simples trabalho objetivado para a compreensão do mais valor é igualmente indispensável entendê-lo como mero. Eita, eu li alguma coisa errada aqui. Um minutinho, gente. Do mesmo modo, como para a compreensão do valor em geral, é indispensável entendê-lo como mero coágulo de tempo de trabalho. Como simples trabalho objetivado para a compreensão do mais valor é igualmente indispensável entendê-lo como mero coágulo do tempo de trabalho excedente, como simples mais trabalho objetivado. O que diferencia as várias formações econômicas da sociedade, por exemplo, a sociedade da escravatura, daquela do trabalho assalariado, é apenas a forma pela qual esse mais trabalho é extraído do produtor, do produtor imediato do trabalhador. Olha só. A, o que diferencia é a forma pela qual o mais trabalho é extraído. Por que, que ele está falando isso? Porque. Existem formas em, outras, é, em outras, outros sistemas de produção é, que não o capitalismo que também extraem esse mais trabalho. Só que o que muda é a forma, mas extra, mais trabalho não deixa de ser extraído. Okay? Partindo aí para a página 294, né, o Marx vai terminar então, falando sobre a. A própria taxa de mais valor que eu expliquei para vocês. A taxa de mais valor, então, é nada mais, nada menos do que mais valor dividido por valor. E ela é diferente da taxa de lucro. E aí ele vai explicar aqui no final da página 292, falando o que é a taxa de lucro e tudo mais. E vai dar um exemplo e vai chegar nesses 18% que eu cheguei. Então, só para efeito de simplificação o mais valor é calculado pelo a taxa de mais valor é calculado pelo mais valor dividido pelo capital variável a taxa de lucro que é inclusive uma metodologia e uma, uma medida né, burguesa ela é utilizada capital constante mais valor dividido por capital constante e por capital mais variável e eu estou conversando com vocês como se estivesse é, projetado então tá aqui né mais valor taxa de mais valor taxa de lucro Inclui o capital constante. E a gente já tem que entender, enfiar na cabeça agora, neste momento, que o capital constante não produz valor. que produz valor de Mitra? O trabalho. Como assim o trabalho de Mitra? O, cap o capitalista compra uma mercadoria que é a força de trabalho do trabalhador. E o trabalho né, desempenhado durante essa, esse processo vai criar valor, ok? Outra coisa. Como marxista, força de trabalho é uma coisa, trabalho é outra, trabalhador é outra, né? Não confunda, por exemplo, o dia do trabalhador com o dia do trabalho, né? São coisas totalmente distintas. Daí, gente, é... a gente pode dar um grande, um grande salto e ir para o ponto 2 do capítulo, que é página 378 do PDF. E a gente vai ler um trecho desse capítulo e vai dar outro salto performando aí pra gente fazer, ir direto ao ponto e não ficar é, apanhando de Shelim, né? Des, desse, desses Paranauê todo. Eu acho que é importante. Ah, só tem uma coisa aqui, ó, né? Eu fiz uma animação mais bonita, nem... Mais bonita. Nem usei a animação. Eu... eu, eu... Eu faço as coisas e depois eu já, já tá, eu gastei tanto tempo fazendo aquilo que ficou tão na cabeça que aí eu nem uso, né? Mas enfim fetiche, lucro, taxa de lucro aí é uma forma de fetizar, de ocultar os processos pela teoria burguesa. Pronto, agora eu já sei do que vai ser o próximo passo. É... E aí eu vou guardar aqui, mas já spoiler, né? Estamos vendo Marx, um socialista de iPhone. Enfim, capítulo 7, item 2 agora, a representação do valor do produto em partes proporcionais do produto. E aí, página 296 do livro físico, página 378 do PDF. O Márcio fala, vai falar. Voltemos agora ao exemplo que nos mostrou como o capitalista transforma dinheiro em capital. O trabalho necessário de seu fiandeiro era de seis horas. O mais trabalho era o mesmo. De modo que o grau de exploração da força de trabalho era 100%. Por que 100%? Lembra? 90% sobre 90. É isso que ele está colocando. E aí eu projetei para a gente o um novo salto, porque ele vai mostrar, né? E aí vai mostrar de forma bem primordial. Salvo me engano, ele está mostrando aqui ainda com exemplos que só, só pode ser nada mais, nada menos do que o próprio Engels, né? desde, desde a página passada. Que tem dado para ele aí esse, esse, esses, esses dados aí, né? Engels que tinha aí a fábrica. Nesse grande salto, a gente vai para a página 298, porque a gente vai pegar a síntese, né? É daí que eu estou tentando fazer para vocês não complicarem. Até agora, o que vocês precisam entender comigo é a taxa de mais valor: mais valor dividido por capital variável. Ah, Dimitra não sei diferenciar. Taxa de mais valor de taxa de lucro. Essa live é para isso. Taxa de lucro, capital constante. Taxa de, de mais valor, capital é, variável apenas. Então, mais valor dividido por capital variável. É isso que vocês precisam fixar para a gente poder entender e seguir com os próximos processos, ok? Já na página 298 do livro físico, página 381 do PDF, esse grande salto que vocês darão. Eu espero que vocês leiam sozinhos, né? Não se preocupem com os números, mas eu acho que a, a ideia acho que já ficou, né? De transferência, criação de valor e tudo mais. Marx começa assim, ó. Se 12 horas, lá no segundo parágrafo da página 298. Se 12 horas de trabalho do fiandeiro se objetivaram em seis xelins, conclui-se que 30 xelins do fio estão objetivados em 60 horas de trabalho. Parece óbvio, mas vou falar aqui porque pode a gente ler, parece que a cabeça fica complicada, né? Você trabalha 12 horas, meu amigo, e minha amiga, e me... meu amigo, né? E aí é, está objetivado, né? Ali, ó, 6 xelins, 6 reais. Se vai para 30 xelins, 6x5 não é cinco, né? 30, então teremos 60 horas, porque 12 x 5 tem que ser 60. É isso. Não tem nada demais, não tem nenhum segredo, não tem nenhuma mágica, é apenas isso. É multiplicação. Ok? 12 vezes 5, 60. 6 vezes 5, 30. 30 reais, 60 horas. Essa quantidade de tempo de trabalho existe em 20 libras de fio. Ele está explicando do exemplo que ele deu lá atrás, ok? Mas aí eu, eu coloquei para. Pra... Não, na verdade, menina, eu estou explicando isso, na verdade é já para pular no, no parágrafo anterior, no próximo parágrafo, terceiro parágrafo. Esquece que eu falei? Cancela, senão vocês vão ficar aí procurando Shellin, Libra e, e a, as fragmentações do processo. É só para vocês entenderem, é que o marketing vai fragmentando tudo, né? Ah, tá. Se, se em uma hora eu gasto isso, em 12 horas eu gasto aquilo. Se em 12 horas eu gasto aquilo, em 60 horas eu gasto aquilo. Se 60 horas eu gasto aquilo, em 200 horas eu gasto aquilo. É isso, tá? Então, eu vou, vou seguir aqui o, o baile. É tanto que uma, uma nota que tem de leitura minha aqui, da primeira vez que eu li o Capital, né? em 2019, essa parte, eu acho, tá escrita assim: A, ah, ok. O <laughs> que que significa isso? Eu estou supondo, viu? Sobre mim mesmo. Que eu li estando de número, e olha que eu sou apaixonado por número, eu estatística. E eu não tava entendendo porra nenhuma. E aí que eu cheguei aqui e falei: Ah! Compreendi. Bateu. É isso, gente. Hoje, olhando assim, né, depois que eu já li, voltando, já entendendo o contexto e o conceito, eu olho o número e encaixa muito bem. Eu acho que o Capital é uma experiência de ficar lendo várias vezes. O que a gente não deve fazer é não ler. né? Então, vamos lá. Vimos anteriormente, terceiro parágrafo, página 381 do PDF, página 298 do livro físico. Vimos anteriormente, nos capítulos anteriores que o valor do fio é igual à soma do novo valor criado em sua produção, mais o valor que já existia anteriormente em seus meios de produção. Agora, verificamos como os diversos componentes do valor do produto, componentes que se distinguem de acordo com sua função ou seu conceito, podem ser representados em partes proporcionais ao seu próprio produto. Então, ele está falando... Da... Ele dividiu, viajou... Enfim, né? Marx, que... que, que quis mexer com isso deixa ele lá, mas na verdade tem um sentido dessa exposição. Ele está mostrando de diversas maneiras aquela ideia que a gente falou das camadas da cebola, né? O David Harvey trabalha com isso, a Marina trabalha com isso. São diversas maneiras a gente olhar esse processo, né? E entender esse negócio chamado capital, né, gente? Então a gente não é simples o processo. E a gente cada vez mais a gente vai agregar graus de complexidade que agora a gente vai agregar. Só um minutinho, gente. A gente vai agregar graus de complexidade. Desculpa aí, viu, gente? A gente vai agregar graus. Daqui a pouco o recreio, seis minutinhos. A gente vai agregar graus de complexidade que antes não, não eram eram pensados aí. E o Max, eu desliguei a legenda e esqueci. A gente vai agregar graus de complexidade, né? E aí a gente começa a entender todo o processo como um todo. Então, o Max, ele vai mostrar agora vários elementos. Dito isso, vocês vão pular, né? para praticamente, já eu, eu consegui analisar isso lendo, relendo, voltando de trás para frente, para o final do capítulo 7, que é o Mais Produto. Mas antes de falar do Mais Produto, eu tenho que falar para vocês sobre a Última Hora Sênior. E antes de falar da Última Hora Sênior, eu vou mostrar para vocês só um exemplozinho na prática do que a gente acabou de falar. Então eu coloquei esse Marx bonitinho aí para mostrar para vocês que vocês são um bando de socialistas safado de iPhone. Mentira, gente. Na verdade, eu vou falar pra, quero falar para vocês aqui sobre a taxa de mais valor presente no iPhone. Né? Esse é um exemplo de um iPhone, que eu esqueci o um modelo desse iPhone, mas que esse iPhone ele é vendido no mercado a 999 dólares. Existe um cálculo, está naquele livrinho que eu já mostrei para vocês, quem estiver na live da Twitch, é só digitar barra estudar, que está lá o link para o PDF direto do Instituto Tricontinental para vocês, tá bom? Nas indicações que eu faço nas lives. E aí já está mostrando o seguinte: ó, Este iPhone que vos apresenta aí neste momento, ele custa de, de mais valor 603,56 dólares. Olha só, gente. Quando a gente estava falando o exemplo do Marx, o exemplo da época dele, ele estava falando de uma taxa de exploração de 100%. Agora nós estamos falando do iPhone e a taxa de exploração de 2.458%. Neste nesse relatório vocês vão ver aí que existe um como como eles calcularam mais valor. Como eles calcularam o capital constante? Olha só para uma coisa absurda do capital constante. Né? É... Capital constante transfere valor, mas boa parte do capital constante da tecnologia presente no iPhone ela foi criada com dinheiro do governo. E liberal gosta de quê? Menos Estado? Mas na verdade foi criado com, com investimento do Estado. Então, tem tecnologias que são transferidas. Nós não estamos falando do desenvolvimento tecnológico. Uma máquina que fiou. É diferente hoje de uma máquina, uma super máquina fia, que fiou. Não existe um desenvolvimento tecnológico e, é, e não existe uma transferência de valor. É isso que está falando. Então eles vão mostrando de onde vem cada valor do capital é, que o capitalista da Apple, né? a Apple enquanto capitalista, né? inclusive tem uma coisa. Né? Na época do Marx a gente tem a figura do capitalista. Agora a gente tem essas grandes corporações. Né? Não é o capitalista, é a Apple. Né? Tem então o iPhone X. Então só para a gente finalizar, o iPhone X, então ele possui aí de capital variável 24,55 dólares. Isso quer dizer que o tempo socialmente necessário de trabalho de um trabalhador para fazer o iPhone é de 24 dólares e 55 centavos. Cin 55 centavos. De capital constante transferido aí, gente tem temos 370 dólares e 89 centavos. A Taxa de mais valor não é calculada pela taxa de é, pelo mais valor dividido pelo é, capital constante, não é isso? Então, eu não sei se tá pequenininho aí para vocês, mas tá aqui: ó. 603 dólares e 56 centavos é o mais valor do iPhone e 24,55 é o capital variável, então dividido isso uma coisa pela outra, nós vamos ter 2.458%. Obrigado, Ana. É porque aqui na, no OBS para mim é pequenininho, aí eu tenho que ficar olhando a outra tela, fiquei com medo se tivesse errado. É, então, é 2.458%. Puta que pariu! É? É isso, gente. Então, o que a gente vai ver é que cada dia mais as formas de exploração da classe trabalhadora. Vão aumentar essa taxa de exploração. Às vezes, você vai entrar numa empresa, em cinco minutos, o trabalhador já produziu o suficiente para reproduzir sua própria vida. Mas o resto do dia ele vai ter que trabalhar para o capitalista. Agora, o que a gente não sabe até agora, e a gente não vai saber, porque a gente só vai saber no livro 3, é que o capitalista está vendo que ele, cada vez que ele aumenta o capital constante dele. Ele aumenta a taxa de exploração. Aqui é 2.458%. No tempo de Marx, não. Então, o que vai acontecer? Marx, já, já na época que escreveu o seu livro, né, apesar de não ter escrito o, o livro 3, a gente já vai para o recreio, ele já tinha falado sobre a, a tendência da queda da taxa de lucro. Aqui a gente está calculando a taxa de mais valor. Mas se vocês perceberem, se a gente começar a colocar todos os, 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 os componentes né, do capital, capital constante capital variável, a gente vê que quanto mais aumenta o capital constante, né, tecnologia e tudo mais, a gente também vê uma queda na taxa de lucro. e aí, por enquanto, eu vou parar agora. a gente volta no recreio e aí eu explico para vocês um pouquinho sobre esse gancho. deixa eu ver se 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 só para finalizar essa parte aqui a gente vai para o recreio. Porque eu preciso disso, né? Ma é, esse aqui está na página 132 do livro físico do Harvey, e eu estou projetando para vocês, que é só esse pedacinho. É, Harvey fala assim: né, o problema, porém, é que todas essas equações, embora façam sentido, não podem ser observadas na prática. Não há um, um sino, por exemplo, em que toque determinado momento da jornada de trabalho para avisar os trabalhadores de que já produziu o valor V ou já gastaram o tempo necessário para produzir V minúsculo. De modo que isso. Capital variável, né? De modo que saibam que a partir da, dali estão produzindo mais valor ou cedendo o tempo, seu tempo gratuito, gratuitamente para o capitalista. O processo de trabalho é um processo contínuo que termina com a mercadoria, cujo valor é C mais V mais MV, ou seja, é capital constante, capital variável e mais valor. E por que eu estou falando isso? É porque não dá para a gente separar dentro desse processo capitalista, onde é que está? Eu estou trabalhando para mim. Onde é que eu estou trabalhando para o capitalista? Onde é que eu estou trabalhando para receber meu salário para poder Comprar o leite dos meninos, né? Não dá para saber. Então é isso, recreio. E aí a gente vai de fato conseguir chegar no na página 200 e 317 do capítulo 8, ok? Eu acho. Mas eu vou fazer um. Eu já tenho um esquema para os itens 3 e 4 deste capítulo. Então é isso, intervalo rapidinho. Todo mundo aí bebe, bebe uma água, levanta, faz xixi e simbora. 2021ကိုဒီကနေ့ရ쇠ဖြည့်တောပြမှာယဥပဒေနှင့်အညီဖြည့်ရှင်းရလိုအပ်ပါသဖြင့်နိုင်ငံတော်အာ A professora no WhatsApp <laughs> esqueceu já da, da volta, mas enfim, gente. Vamos então, agora finalizar essa última parte. A gente estava falando do David Harvey, né? E aí é... já falamos também do, do socialista de iPhone brincando, mas a gente falou sobre a, a taxa de exploração presente no iPhone, né? Então a taxa de exploração é a taxa de mais valor, é o que a gente está querendo dizer aí na base, inclusive, do, do cerne do sistema capitalista. Né? Não existe um capitalista bonzinho se ele não fizer esse processo que a gente acabou de descrever para vocês. Aí Marx, ele vai zoar uma pessoa, né? que é esse Nassau W. Senior. E, para isso, a gente está aqui agora na página 299 do, do livro físico. Deixa eu só ver no PDF aqui que eu... Eu não guardei porque eu não tinha pensado que a gente tinha que voltar, né? Uma bela manhã do ano. Uma bela manhã do ano. Página 383 do PDF, ok? Na página 383 do PDF, eu não vou ler o que o Marx escreveu, porque ele começa a falar do caso, do número, tarará, tarará, número, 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 número pá! Não é disso que eu vou falar. Então, o que eu vou falar para vocês é uma leitura do David Harvey para vocês para facilitar, que é um resumo do que aconteceu nesse item 3. Olha só. Então, no item 3, o Harvey coloca pra gente assim, ó. Eu vou ter que olhar pra cima, viu, gente? Mas eu acho que dá nem pra vocês perceberem porque eu tô muito pequenininha aqui. Marx conclui esse capítulo com um fantástico retrato da representação da burguesia típica do mundo do trabalho. Numa bela manhã do ano de 1836, Nassau, sênior, célebre por sua ciência econômica e seu belo estilo, praticamente o... praticamente o Claudine dos economistas ingleses foi transferido de Oxford para Manchester a fim de aprender economia política nessa cidade em vez de ensiná-la em Oxford. Os industriais, lendo industri Oxford, é. os industriais, os industriais de Manchester estavam assustados com a agitação política que pretendia limitar a ampliação da jornada de trabalho para civilizadas 10 horas, civilizadas entre muitas aspas. Vocês estão vendo aí, né? É, depois que a rasa e pouco efetiva Lei Fabril de 1833 mostrou que, ao menos em princípio, o aparato estatal estava preparado para legislar as horas legais de trabalho. Num panfleto minucioso, Sênio afirma que nas primeiras oito horas da jornada de trabalho, o trabalhador tem de produzir o valor equivalente a todos os meios de produção utilizados capital constante, nos termos que a gente conhece como Marx, no, no, nos termos de Marx, né? Como não lhe passa pela cabeça que o trabalhador possa transferir os valores já incorporados nas mercadorias, ele defende a ideia ridícula de que o trabalhador tem de reproduzir efetivamente aqueles valores segundo é, aqueles valores. Segundo ele, olha só, as três horas seguintes são usadas para reproduzir o valor da força de trabalho empregada, o capital variável, que a gente já viu. E apenas a última, na última hora, que é o nome desse capítulo, né? A, a chamada A última hora de sênior. Né? E na última hora, produz-se o lucro do capitalista, o mais valor. Imagina que ridículo, né, gente? A gente tá, tá colocando aqui que o capitalista. Que o trabalhador está lá trabalhando, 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 está repondo tudo. Agora, para tudo, para tudo, para tudo, capitalista, que eu vou reproduzir o seu mais valor. É isso. E aí, é, desse modo. Uma jornada de trabalho de 12 horas é absolutamente essencial para obter lucro. O que Marx está mostrando para a gente é que se reduzir ou aumentar a jornada de trabalho, o lucro vai continuar ou pode ser reduzido, mas o mais valor vai estar tá lá. Se a duração da jornada de trabalho fosse reduzida de 12 para 10 horas, todo o lucro desapareceria, segundo esse, esse cara. E a indústria pararia. A resposta de Marx é mordaz. E o senhor professor chama isso de análise a última hora do Sênio né? o Marx brinca durante o texto aqui nesse, nesses trechos que eu pulei. A última hora de Sênio é um argumento econômico grosseiro concebido unicamente para promover os interesses dos industriais. Comicamente no entanto Sênio confirma a própria teoria de Marx o tempo dos trabalhadores tem valor crucial para os capitalistas por isso é para os capitalistas. Por isso eles precisam tão desesperadamente dessa 12 segunda hora. A luta pelo controle do tempo do trabalhador está na origem do lucro, que é exatamente o que se diz a teoria marxiana do mais-valor. E é isso que eu queria trazer para vocês, ao invés da gente colocar no formato de ler todos esse trecho de horas para lá, horas para cá, minutos para cá, minutos para cá, não é isso? Eu acho que a gente podia ter focado e foi isso que eu fiz na seleção eu não sei se vocês repararam até o presente momento, né? Hoje é a live que a gente está com menos gente, mas esse, essas leituras do Capital, Inocente Eu, é, achei que daria menos trabalho, mas vai, vai se avançando dialeticamente no processo e o, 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 o trabalho que eu tenho para fazer isso está aumentando. Eu, como grande neurótica, não sei o meu diagnóstico, mas enfim, né? Eu vou ficar. Frenética até o fim. Espero que vocês fiquem, chamem os amigos, a tia, o cachorro, o gato, o periquito, cria conta na Twitch para o gato, para o cachorro, para o periquito, para poder valorizar a gata aqui, porque olha, tá dando trabalho. Mas eu vou terminar, vou fazer isso virar um podcast, né, uma gravação ao vivo. Mas realmente está dando muito trabalho, gente. E, e, e assim, eu sei, né, eu já li o capital em grupo que começa com 100, termina com 3, né? Então quem serão os três finalistas dessa grande jornada com a Dimitra chamada o Capital? Né? Então é isso. Espero que vocês, inclusive, virem grandes amigos por terem ficado aqui comigo até o final. Inclusive eu fiz amigos lendo o Capital, né? Então vamos lá. Brincadeiras à parte, lamentações, né? Choros, choros. É porque ao mesmo tempo eu sei que eu sou professora, produtora de conteúdo, mas professora, mas também produtora de conteúdo, né? Pulemos aí para o mais produto, capítulo, é, item 4 do capítulo 7, página 387 do PDF, página 304 do livro físico. Chamamos de mais produto a parte do produto, tarará tarará, no exemplo apresentado no item 2 deste capítulo, em que se apresenta o mais valor. Assim como a taxa de mais valor é determinada pela sua relação, com a, não com a soma total, mas com o um componente do capital, variável do capital... Também a grandeza do mais produto é determinada por sua relação, não com o resto do produto total, mas com parte do produto em que está incorporado o trabalho necessário. É, só para vocês um spoiler do, do, do livro 2, né? É, no livro 2, o Marx ele dá um exemplo assim, ó. Adiantou os adiantou seus capitais e, e produziu uma máquina. A máquina vale agora 10 mil libras. Só que dentro daquela máquina tem um mais produto. Você não vai cortar a máquina e falar, ó, oh, 20% dessa máquina é mais valor. Não dá, né? Mas é mais, tem um mais produto ali. Só que não dá para ser diluído. Agora, por exemplo, quando a gente tem 10 mil quilos de trigo, dá para separar 20, 20, é, 2 mil quilos para mais valor e 8 mil quilos, né? Mas o que eu quero dizer é o seguinte: mais valor, mais produto, trabalho excedente, ou seja, é tudo aquilo que excedeu. Naquela. Que, e foi produzido a partir daquela mercadoria que o capitalista comprou. Força de trabalho! É isso. é Mais produto é isso. Então ele vai falar: como a produção de mais valor é o objetivo determinante da produção capitalista, o que mede o grau da riqueza não é a grandeza absoluta do produto, mas a grandeza relativa do mais produto. A soma do trabalho necessário e do trabalho do mais trabalho, isto é, dos períodos em que o trabalhador produz o valor de reposição de sua força de trabalho e o mais valor constitui a grandeza absoluta de seu tempo de trabalho, a jornada de trabalho. É isso, finalizamos o capítulo 7 e vamos iniciar o capítulo 8, ainda hoje. Yay! Então vamos lá. Capítulo 8 é. Eu não anotei a página, mas a gente pode pegar aqui, que eu estou ficando com o PDF aberto agora também. Capítulo 8, página 389 do PDF, página dos 305 do livro físico, é A Jornada de Trabalho. Esse é um capítulo, gente, muito longo. A gente não vai terminar hoje, né? Não vamos terminar, então, no próximo encontro, porque domingo a gente vai se encontrar no Discord. Mas esse é um capítulo que muito me impactou. Então quem passou do cálculo agora dá para ir em termos de leitura, mas a leitura é pesada. Então, é, girl, the struggle is real, ok? Então é isso. É, um, é, é vem muitas histórias, histórias tristes e a gente vai ver como que o capitalista faz de tudo, né, para estender a jornada de trabalho, e explorar a classe trabalhadora. Então o Marx vai falar: os limites da jornada de trabalho. Está falando que existe um limite. Nós, hoje, parece óbvio que ele está falando, mas é verdade, né, gente? Existe limite. Não dá para colocar as pessoas para trabalhar 24 horas. Nem dá para colocar 26, né? Porque o dia só tem 24 horas. É um limite físico, né? Temporal. Então, ele vai começar. Partimos do pressuposto de que a força de trabalho é comprada e vendida pelo seu valor. Partimos do pressuposto. Isso não quer dizer que ela é vendida, né? É, na verdade, às vezes ela é vendida acima e abaixo do valor. O qual, como o de qualquer outra mercadoria, é determinado pelo tempo de trabalho necessário à sua produção. Todo mundo já viu isso, né? Mas vamos repetir: tempo de trabalho necessário à sua produção. Assim, se a produção dos meios de subsistência médios diários do trabalhador requer seis horas de trabalho, então ele tem de trabalhar seis horas por dia para produzir diariamente sua força de trabalho ou para reproduzir o valor recebido em sua venda, a parte necessária de sua jornada de trabalho soma então seis horas e é mantendo-se inalteradas as demais circunstâncias, uma grandeza dada. Com isso, no entanto, não está dada a grandeza da própria jornada de trabalho. Vou mostrar aqui com números. Suponha que a linha A, tarará, B represente a duração ou a extensão do tempo de trabalho necessário, digamos seis horas. Ou seja, em seis horas trabalhei, vendi, vou receber por, por aquelas seis horas, mas na verdade vou trabalhar mais. É necessário para eu comer, beber, morar, pagar aluguel, pagar luz, pagar luz cara, pagar gás caro, né? No, no governo Bolsonaro, conforme o trabalho seja prolongado em um, três ou seis horas, obtemos três outras linhas que representam jornadas de trabalho de 7, 9 e 12 horas. Olha o que, que Mamacita ficou fazendo aqui até três horas da manhã para vocês. para desenhar. Porque é isso, gente. Tudo que eu queria quando eu li Marx era que alguém desenhasse para mim essa merda. Sabe? Porque... Olha só. Engasguei. O prolongamento, BC. E ele vai mostrando. Engasguei. Peraí. O prolongamento BC representa a duração do mais trabalho. Olha só. De A a B é 6 horas. Aí aqui a gente tem o exemplo 1, um, 2 e 3. Ficou meio estranho esse exemplo meu, mas está aqui. O exemplo 1 um é de 7 horas, o 2 de 9 e o 3 de 12 horas. Então, esse C, inclusive, eu fiz de pontinhos, tá vendo? Ó, aqui é um pontinho, 7 horas. Mais trabalho, mais valor, trabalho excedente, vai produzir mais produto, tudo mais que a gente já aprendeu. Aqui é de 9 horas, três pontinhos. Tarará, tarará. E aqui é de 12 horas, seis pontinhos. É isso que ele vai falar aqui. Não tem segredo. Esse desenho aí que eu fiz é o desenho que vocês precisam entender. O prolongamento BC representa a duração do mais trabalho. Como a jornada de trabalho, igual a mais B mais BC ou AC, ela varia como grandeza variável BC. Como AB é dado, a relação de BC com AB pode ser sempre, sempre, é, pode ser sempre medida. Na jornada de trabalho 1, ela é 1 sexto. na jornada de trabalho 2, ela é 3/6, na jornada de trabalho é 6/6. Olha só, queridos. O que está sobrando aqui não é mais valor? Não é? Aí ele está falando de mais trabalho, tempo, né? Não está sobrando 1 pelo 6? É a taxa de mais valor que ele explicou lá no capítulo 7. É isso. É isso. Então, um sexto, três 6 sexto, seis sextos, já bem. Além disso, como a proporção... Só que está falando em tempo de trabalho, né? É, como a proporção tempo de mais trabalho dividido por tempo de trabalho necessário determina a taxa de mais valor, acabei de falar, essa é dada por aquela proporção. Nas três diferentes jornadas de trabalho, ela é de, respectivamente, 16 e 2 dois, dois terços, 50% e 100%. Inversamente, a taxa de mais valor... Não, é, só não nos daria a grandeza da jornada de trabalho. Se, por exemplo, ela fosse 100%, a jornada de trabalho poderia ser de 8, 10, 12 horas, etc. Ela indicaria que os dois componentes da jornada de trabalho, trabalho necessário mais trabalho, são iguais, mas não são a grandeza de cada uma dessas partes. Ah, eu vi um, um caixa alta. Que emoção, entendi. Ihhh! Objetivo completo, gente. Olha... Quando eu dou aula de cálculo e quando eu vejo as pessoas entendendo é, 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 cálculos, né? ainda mais esses cálculos que tem a teoria do Marx, eu fico muito feliz de, de ver que eu consegui é, cumprir meu objetivo na Terra, eu acho. Então vamos lá, vamos continuar lendo. Passamos da parte árida, sigamos agora para a parte mais tranquila dessa jornada, né? A jornada de trabalho não é, portanto, uma grandeza constante, mas variável. Uma de suas partes é, de fato, determinada pelo tempo de trabalho requerido para a reprodução contínua do próprio trabalhador. Mas sua grandeza total varia com a extensão ou duração do mais trabalho. A jornada de trabalho é, pois, determinável, mas é, em verdade, indeterminada. Embora a jornada de trabalho não seja uma grandeza fixa, mas fluida, né, varia, ela só pode variar dentro de certos. Limites. 24 horas, por exemplo, é um limite, né, gente? Seu limite mínimo é, no entanto, indeterminável. É verdade que, se igualarmos a zero a linha BC, ou o mais trabalho, obtemos o um limite mínimo, isto é, a parte do dia em que o trabalhador tem necessariamente de trabalhar para a sua autoconservação. Acabei de falar isso e vou repetir aqui agora de novo, desenhando se igualarmos a zero a linha BC, ou seja, daqui ó de B até C, de B até C, de B até C, independente do tamanho do BC, ele vai dizer que ou mais trabalho, que é o trabalho que, que sobrou, obtemos um limite mínimo que é de AB isto é a parte do dia que o em que o trabalhador tem necessariamente de trabalhar para a sua autoconservação, reprodução social, reprodução é, é o mínimo necessário para o trabalhador reproduzir a própria vida. Não estou falando de reprodução social viajei. É o mínimo que o trabalhador tem para reproduzir a própria vida, comer, beber, cagar, transar, pagar aluguel, é tudo isso, ok? Porém com base no modo de produção capitalista, o trabalho necessário só pode constituir uma parte de sua jornada de trabalho, de modo que essa jamais pode ser reduzida a esse mínimo. Por outro lado, a jornada de trabalho possui um limite máximo, não podendo ser prolongada para além de certo limite. Esse limite máximo é duplamente determinado, em primeiro lugar, pela limitação física da força de trabalho. Durante um dia natural de 24 horas, uma pessoa dispende apenas uma determinada quantidade de força vital. Do mesmo modo, um cavalo pode trabalhar apenas oito horas diárias. Durante uma parte do dia, essa força tem de descansar, dormir, e durante outra parte do dia, a pessoa tem de satisfazer outras necessidades físicas, como alimentar-se, limpar, vestir-se e etc. Além desses limites puramente físicos, há também limites morais que impedem o prolongamento da jornada de trabalho. O trabalhador precisa de tempo para satisfazer as necessidades intelectuais e sociais, cuja extensão e número são... Olha, olha esse trecho. Isso aqui é muito importante. O trabalhador precisa de tempo para satisfazer as necessidades intelectuais e sociais, cuja extensão e número são determinados pelo nível geral de cultura de uma dada época. A variação da jornada de trabalho se move assim no interior de limites físicos e sociais." Porém, ambas as formas de limite são de natureza muito elástica e permitem as mais amplas variações. Desse modo, encontramos jornadas de trabalho de 8, 10, 12, 14, 16, 18 horas, ou seja, das mais distintas durações. O capitalista comprou a força de trabalho por seu valor diário, a ele pertence seu valor de uso durante uma jornada de trabalho. Lembra? Força de trabalho é mercadoria. A mercadoria tem força de valor de uso e valor de troca. O valor de uso para o capitalista, que é a força de trabalho. E valor de troca para o trabalhador, porque ele vai pegar dinheiro e comprar comida, roupa, aluguel, blá, blá blá blá, luz, etc. Ele adquiriu, assim, o direito de fazer o trabalhador trabalhar para ele durante um dia. Mas o que é uma jornada de trabalho? Marx pergunta. Em todo caso, menos que um dia natural de vida. Lembra da frase do capítulo anterior? Eu acho ela muito marcante, né? É um homem morre a cada 24 horas. É isso, né? Acho que é isso. Cada 24 horas a gente está morrendo, né? terminou hoje, amanhã eu estou morrida. Né? Vou usar nesse termo brincando, 24 horas. Quanto menos, aí o Marx continua. O capitalista tem sua própria concepção sobre essa última é, tule, né? o limite necessário da jornada de trabalho. Como capitalista, ele é apenas capital personificado. Sua alma é a alma do capital. Mas o capital tem um único impulso vital: o impulso de se autovalorizar. Capital é valor que se valoriza, capital é valor que se valoriza, capital é valor que se valoriza. É isso que vocês precisam entender até o final deste livro, de criar mais valor, de absorver com sua parte constante, ou seja, capital constante não produz mais valor, é, de absorver com sua parte constante que são os meios de produção a maior quantidade possível de mais trabalho. O capital é trabalho morto. Que ó, essa frase ela é icônica, essa frase de Marx, né? O, o capital é trabalho morto que como um vampiro vive apenas da sucção do trabalho vivo e vive tanto mais quanto mais trabalho vivo ele suga é valor que se valoriza e valor que se valoriza e que aumenta a capital constante e que cada vez ele precisa mais gente é é um, não para o capital é isso né o tempo durante o qual o trabalhador trabalha é o tempo durante o qual o capitalista consome a força de trabalho que comprou do trabalhador se este consome seu tempo disponível para si mesmo, ele furta o capitalista. Aí, ele vai continuar, né? O capitalista se apoia, é, portanto, na lei da troca de mercadorias. Como qualquer outro comprador, comprador, ele busca tirar o maior proveito possível do valor de uso de sua mercadoria. Aí, Marx vem, né? Todo dramático. Performando, parecendo aquele vídeo lá do Esse Menino. Uma coisa que é interessante... O livro 1, um, ele tem esse aspecto mais literário, né? O livro 2 é seco. É horrível. Olha, se eu puder falar desbocadamente, igual eu gosto de conversar as coisas, é como se no livro 1 um a gente tivesse passado o lubrificante para ler. E no livro 2 não passou nenhum lubrificante. É isso. É essa a sensação que eu tenho enquanto leitor e estudioso, ok? O trabalhador, <laughs> o andador performando. Porque olha só, o que, é que Marx está falando? Ele vem trabalhando aqui, né? E aí, o professor Walter Pomar, ele fala muito isso, né? Da Ilap. É... Aí a gente está aqui, né? E ele começa. Mas eis que, de repente, ergue-se a voz do trabalhador que estava calada no, process... no frenesi do processo de produção. Então agora, gente, vamos parar um pouquinho para ouvir a voz do trabalhador. Imagina, colocamos um palco. Diga aí, trabalhador, o que você quer falar para a gente? A mercadoria que eu te vendi distingue-se da massa das outras mercadorias, pelo fato de seu uso criar valor. E mais do que isso, um valor maior do que aquele que ela mesma custou. Foi por isso que a compraste. O que do teu lado aparece como valorização do capital, do meu lado aparece como dispêndio excedente de força de trabalho. Tu e eu só conhecemos no mercado uma lei. A da troca de mercadorias. E o consumo da mercadoria pertence não ao vendedor que a aliena, mas ao comprador que a adquire. A ti pertence, por isso, o uso de minha força de trabalho diária. Mas, mediante o preço pelo qual vendo diariamente, tenho de reproduzi-la cada dia, pois só assim posso vendê-la novamente. Desconsiderando o desgaste natural pela idade, tenho que ser capaz de trabalhar amanhã com o mesmo nível normal de força, saúde e disposição. Que hoje não canças de pregar-me o evangelho da parcimônia? Falei até errado. parcimônia e da abstinência? Pois bem, desejo, como um administrador racional e parcimonioso, gerir meu próprio patrimônio, a força de trabalho, abstendo-me de qualquer dispêndio irrazoável desta última. Quero a cada dia fazê-la fluir, pô-la em movimento apenas na medida compatível com sua duração normal e seu desenvolvimento saudável, por meio de um prolongamento das medidas da jornada de trabalho, podes em um dia fazer fluir uma quantidade de minha força de trabalho maior do que posso repor em três dias. O que assim ganhas em trabalho maior Opa. o que assim ganhas em trabalho, eu perco em substância do trabalho, a utilização da minha força de trabalho e o roubo dessa força são coisas completamente distintas. Se o período, de um período médio que um trabalhador médio pode viver executando uma quantidade razoável de trabalho é de 30 anos, o valor de minha força de trabalho que me pagas diariamente é de 1,365 um um avos vezes 30, ou um décimo... Um 10.950 dias de seu valor total. Está falando da força vital do trabalhador. Olha que lindo isso. Lindo, assim, no sentido de pensar esse cálculo, né? Em vez de um, 3.650 avos de seu valor total. Portanto, apenas um terço de seu valor diário. E me furtas, assim, diariamente, dois terços do valor de minha mercadoria. Pegas-me pela força de trabalho de um dia, mas consome-as de três dias. Isso me fere em nosso contrato, a lei da troca de mercadorias. Exijo, portanto, uma jornada de trabalho de duração normal e exijo sem nenhum apelo a teu coração, pois em assuntos de dinheiro cessa a benevolência. Podes muito bem ser um cidadão exemplar, até mesmo membro da sociedade para a abolição dos maus-tratos aos animais e viver em odor de santidade, mas o que representas diante de mim é algo cujo peito não bate um coração. O que ali parece ecoar é o batimento de meu próprio coração. Exijo a jornada de trabalho normal porque, como qualquer outro vendedor, exijo o valor de minha mercadoria e esse trecho não é para vocês nunca lerem diferente, porque aqui tem muita coisa de luta de classes, ok? Voltemos então agora para a programação normal deste canal. É... Vemos que, abstraindo dos limites extremamente elásticos, a natureza da própria troca de mercadorias não impõe barreira alguma à jornada de trabalho e, portanto, nenhuma limitação ao mais trabalho. O capitalista faz valer seus direitos como comprador, quando tenta prolongar o máximo possível a jornada de trabalho e transformar, onde for possível, uma jornada de trabalho em duas. Por outro lado, a natureza específica da mercadoria vendida implica um limite de seu consumo pelo comprador e o trabalhador faz valer seu direito como vendedor, quando quer limitar a jornada de trabalho a uma, dura a uma duração normal determinada. Tem-se aqui, portanto, uma antinomia né? uma antinomia lá no cantismo. Isso eu vou falar como se eu estivesse entendendo, né? Eu entendo de Hegel, eu entendo de, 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 de Kant. Mentira, eu ainda estou apanhando de Hegel para ainda apanhar de Kant, né? E entender a defesa da razão. Mas vamos lá. No Kantismo, né? que é onde Hegel é, bebeu e Marx bebeu né? de Hegel, inclusive, é uma contradição entre duas proposições filosóficas igualmente cabíveis. Ou seja, como, se rezo... se re... Como resolveremos essa antinomia que Marx está nos colocando? E aí Marx vai nos dizer que é a força, né? E aí, sozinho eu não tenho força, né, gente? A gente, só a luta muda e a luta é coletiva. Então vamos ler aqui agora, então. Tem isso aqui, portanto, uma antinomia... Ai, gente, brigadão pela rede! Brigadão, eu vou só continuar a leitura aqui, porque a gente já está finalizando um trecho e eu estou aqui inspirada. Mas brigadão. Tem-se aqui, portanto, uma antinomia, um direito contra outro direito, ambos igualmente apoiados na lei da troca de mercadorias. Entre direitos iguais, quem decide é a força. E assim a regulamentação da jornada de trabalho se apresenta na história da produção capitalista como uma luta em torno dos limites da jornada de trabalho, uma luta entre o conjunto dos capitalistas, a classe capitalista e. O conjunto dos trabalhadores, a classe trabalhadora. Então, gente, aqui só a luta muda, né? Acho que a gente já conseguiu chegar nesse, nesse, nesse consenso aí de que só a luta muda. É, 9 h <laughs> O negócio tá bravo, o trem começa a ficar mais luta de classes também. Né? Esse livro é extremamente revolucionário. Então, vamos lá. Item 2. avidez por mais trabalho. O fabricante e o boiardo. O, boi o boiardo, gente, é essa figura desse latifundiário, esse senhor feudal, mas só que russo. Ok? E aí, é, o Marx ele vai começar falando. O capital não inventou o mais trabalho. Onde quer que uma parte da sociedade detenha um monopólio dos meios de produção, o trabalhador livre ou não tem de adicionar ao tempo de trabalho necessário. A sua autoconservação, um tempo de trabalho excedente a fim de produzir os meios de subsistência para o produtor possuidor dos meios de produção. Seja esse o proprietário ateniense, teo, teocrata etrusco, o cidadão romano, o barão normando, o escravo-crata americano, o boiardo valáquio, que é o senhor rural, moderno ou capitalista. No entanto, é evidente que em toda a formação econômica da sociedade, Onde predomina não o valor de troca, mas o valor de uso do produto, o mais valor, mais trabalho é limitado por um círculo mais amplo ou mais estreito de necessidades, mas nenhum carecimento descomedido de mais trabalho surge do próprio caráter da produção. Bom, só para vocês entenderem. Ou seja, primeiro que o mais trabalho não é do capitalismo. Ele vai começar a, a, a se debruçar para explicar que, em outras épocas, também existiu isso. Agora, existe uma característica distinta nesses sistemas. né? É, razão pela qual, na antiguidade, o sobretrabalho só é repudiado quando seu objetivo é obter valor de troca em sua figura autônoma de dinheiro na produção de ouro e prata. O trabalho forçado até a morte é, aqui, a forma oficial de sobretrabalho. Basta ler de Odoro de Ciclo. Mas essas são exceções do mundo antigo. Assim que os povos cuja produção ainda se move nas formas inferiores do trabalho escravo, da corveia... né, A corveia é aquela parte do, do, do serviço que é, prestava para o senhor Feudal. Né? São arrastados pela produção capitalista e pelo mercado mundial, que faz da venda de seus produtos no exterior o seu principal interesse... Os horrores bárbaros da escravidão, da servidão, etc., são coroados com o horror civilizado do sobretrabalho. Gente, a teoria burguesa, ela coloca que a gente é livre, que a gente vende a nossa força de trabalho. Todo mundo detém né, a propriedade. E aí você vende, você troca. E esse livro todo para falar que não é assim, né? que ninguém é livre. A gente não é livre porra nenhuma. Eu não queria estar é, tá vendendo minha força de trabalho é, forçadamente. Né? Então vamos lá. É... Isso explica porque o trabalho dos negros nos estados sulistas da União Americana conservou certo caráter patriarcal, enquanto a produção ainda se voltava, voltava sobretudo às necessidades locais imediatas. Mas, à medida que a exportação de algodão tornou-se um interesse vital daqueles estados, o sobretrabalho dos negros e, por vezes, o consumo de suas vidas em sete anos de trabalho... Olha que pesado, né? converteu-se em fator de um sistema calculado e calculista. O objetivo já não era extrair deles uma certa quantidade de produtos úteis. O que importava agora era a produção do próprio mais valor. Algo semelhante ocorreu com a corveia, por exemplo, nos principados de Danúbio. A comparação da avidez por mais trabalho nos principados de Danúbio com a mesma avidez nas fábricas inglesas tem um interesse especial, visto que o mais trabalho na corveia apresenta uma forma independente, palpável. Suponhamos que na jornada de trabalho seja de 6 horas de trabalho necessários e 6 horas de mais trabalho. Assim, o trabalhador livre fornece ao capitalista, semanalmente, 6 seis vezes 6 seis, ou 36 horas de mais trabalho. Mais trabalho, ele tem que trabalhar 12, viu gente? Não é que ele trabalha 72 horas. É, é o mesmo que se obteria, obteria se ele trabalhasse semanalmente 3 dias para si e 3 dias gratuitamente para o capitalista. Mas isso não é visível. O mais trabalho... Deixa eu só ver se eu tenho mais slides aqui. Acabou. Mas isso não é mais visível. O mais trabalho... O mais trabalho e o trabalho necessário confundem-se um com o outro. Né? É a mesma coisa que eu falei. Não adianta a gente chegar lá e falar... Ah, aqui eu estou trabalhando e agora fiz um... É, é, repuso o valor do capital variável, agora eu vou fazer o mais trabalho. Não é assim que funciona, né, gente? É, com a corvéia no entanto, é diferente. Agora, no sistema da corvéia é diferente, olha só. O trabalho necessário, por exemplo, o, cap, o camponês, vai lá, que o realiza para a sua autossubsistência, auto está especialmente separado do seu mais trabalho para o boiado. Um, ele realiza em seu próprio campo, ou seja, vai lá e trabalhou para ele. O outro no campo do seu senhor. Aí ele vai lá e trabalha para o senhor feudal. As duas partes do tempo de trabalho existem, por isso, de modo independente. Trabalhei aqui para você, para pagar o seu mais trabalho. Trabalhei aqui para mim, para garantir minha subsistência. Mas o mais trabalho, então, não é de origem capitalista. Já existia antes do próprio capitalismo como um todo. É disso que ele está falando. É. Na forma de corvéia, as duas partes de tempo, do tempo de trabalho existem, por isso, de modo independente uma do lado da outra. Na forma de corvéia, o mais trabalho está nitidamente separado do trabalho necessário, mas essa forma distinta de manifestação não altera em nada a relação quantitativa entre mais trabalho e trabalho necessário. Três dias de mais trabalho na semana continuam a ser três dias de trabalho que não cria equivalente algum para o próprio trabalhador seja esse trabalho chamado de corveia ou de trabalho assalariado, mas a avidez do capitalista por mais trabalho se manifesta como ímpeto por um prolongamento limitado da jornada de trabalho, ao passo que o boiardo não, ao passo que a do boiardo mais simplesmente como caça direta por dias de corveia, que eu já expliquei para vocês que é esse serviço gratuito aí que a gente que, que a gente não é né? que o camponês fazia. Pulemos, demos um salto bem grande, mortal aí. Vamos para a página 312 do, PDF, do livro físico e página 398 do PDF. Gente, a gente está na página 300 e tanto. Agora vai! <laughs> Enfim, vamos lá. Lá no final da página 312 está escrito a proporção entre a corvéia e o trabalho necessário, tarará-tarará, o que eu quero mostrar para vocês é que... O Marx vai dar uma proporção aí, mas é... foca no... Na ideia e não no número, ok? No finalzinho da página 312, página 398 do PDF. A proporção entre a corvéia e o trabalho necessário, que é de 56,84 avos, ou cento expressa uma taxa de mais valor muito menor do que aquela que regula o trabalho agrícola ou fabril, fabril do trabalhador inglês. Então, abstrai do número é que, olhando lá no sistema da corvéia e olhando agora neste sistema. A taxa de mais-valia, que a gente já estudou no capítulo 7, é muito menor na época feudal. E olha a ironia, né? Na Sagrada Família, página. Ai, eu sou bom de página, mas hoje não vai sair. Mas na Sagrada Família tem um trecho que o Marx, não esse Marx aqui, mas o Marx mais jovem ainda, ele fala de como que a teoria liberal fala, prega sobre liberdade, né? Que a liberdade causa isso, a liberdade causa aquilo. E, na verdade, toda a liberdade pregada pelo capitalismo, pela teoria liberal, ela, na verdade, aprisiona e transforma né, as pessoas em classe, em trabalhador, em proletariado, né, porque ele vai ter essa, essa forma de trabalho assalariado. Então, toda essa liberdade que, que, que os burgueses lutaram contra a aristocracia né, e as formas feudais de produção, na verdade, é, arrancou da classe trabalhadora as formas mais simples de reproduzir a própria vida e aumentou com isso a taxa de exploração da classe trabalhadora, né? do camponês, tirou pessoas do campo, jogou para a cidade. É isso que ele está mostrando aqui para a gente. Ele já tinha falado lá na Sagrada Família. É um livro que, que dá para vocês pegarem isso e tem um vídeo meu sobre privilégio. Né? Eu estava falando de servidor público e tudo mais. É... Isso se refere, no entanto, apenas à corvéia legalmente prescrita. Como se isso não bastasse, movido por um espírito ainda mais liberal, acabei de falar para vocês, do que o da legislação fabril inglesa, o Reglement Organique, eu não sei francês, eu estou só brincando, soube deixar aberto o caminho para sua própria transgressão. Depois de ter transformado 12 dias em 54, ele voltou a definir o trabalho diário nominal de cada uma dessas 54 jornadas de Corveia, de tal modo que uma porção dele tem que ser completada no dia seguinte. Por exemplo, Digamos que um dia deva ser ceifada uma área que, sobretudo nas plantações de milho, exige o dobro desse tempo. Em alguns tipos de trabalho agrícolas, o dia de trabalho legal pode ser interpretado como começando em maio e terminando em outubro. Na Moldávia, as condições são ainda mais duras. Os 12 dias da corvéia do Regulamento Organique, exclamou um boiado extasiado, correspondem aos 365 dias do ano. Se esse reglamento dos principados do Danúbio foi uma expressão positiva da avidez por mais trabalho legalizada, a cada parágrafo, as Factory Act inglesas são uma expressão negativa dessa mesma avidez. Essas leis refreiam o impulso do capital por uma sucção ilimitada da força de trabalho mediante uma limitação compulsória da jornada de trabalho pelo Estado, e mais precisamente por um Estado. Lembrando, né, gente? Estado, e liberal adora falar que não gosta de Estado, mas o Estado está ali é, fomentando e legalizando a exploração da classe trabalhadora. Dominado pelo capitalista e pelo lente loja a cada dia mais ameaçador a limitação de jornada de trabalho nas fábricas, é, nas fábricas e campos ingleses. A mesma rapacidade cega que, num caso, exariu o solo. No outro, matou a raiz e a força vital da nação. Epidemias periódicas aqui são tão eloquentes quanto a diminuição da altura dos soldados na Alemanha e na França. Vamos ler esse trechinho de novo com calma? Epidemias periódicas. Epidemias periódicas são aqui tão eloquentes quanto a diminuição da altura dos soldados na Alemanha e na França. O metabolismo entre homem e natureza, a ação do homem na natureza, dentro do sistema capitalista a gente falou do antropoceno, lembram? Gente, a gente subverteu to to toda a, a tudo, né? E sai destruindo tudo. As próprias epide a, a epidemia, né? Tem um livro do Robert Wallace ele está em cima é. da minha mesa. Algumas coisas, quem é marxista, a gente lendo, a gente vai começar a discordar do hobby, mas esse livro é bacana. Chegou para mim, eu não terminei de ler, mas eu deixo para indicação para vocês. Pandemia e agronegócio. Doenças infecciosas, capitalismo e ciência. Já passou da hora da gente entender, não culpabilizando as pessoas que comem carne e nada disso, é que nosso sistema de produção causa a epidemia. Está no seio, no bojo do capitalismo. Né? É isso. É... Seguindo a leitura, né? A Factory Act de 1850, ainda hoje, 1867, em vigor, estabelece para os dias de semana uma jornada de trabalho médio de 10 horas. 10 horas isto é, 12 horas para cada um dos primeiros cinco dias da semana, das 6 horas da manhã às 6 da tarde. Tarará, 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 tarará. Aí eu coloquei aqui para a gente pular. E pulando, a gente vai ler só um trechinho aqui, ó, na página 315. 300 e... Eu ia falar 315. <laughs> 315, página 401 do PDF, 315, o livro físico. As crises em que a produção é interrompida e as fábricas trabalham apenas por pouco tempo, durante alguns dias na semana, não afetam em nada naturalmente o empenho pelo prolongamento da jornada de trabalho. Quanto menos negócios são feitos, maior deve ser o ganho sobre o negócio feito quanto menos tempo se trabalha maior é o tempo excedente de trabalho a ser extraído e aí ele vai mostrando como que os inspetores é, informam nos seus próprios relatórios só para vocês entenderem tem um joguinho que eu jogo na internet que é Assassin's Creed é, Syndicate e, e eu só jogo online então eu estou muito atrasado porque eu não estou ficando fazendo live de joguinho né mas aí é, nesse nesse joguinho o Max está nesse joguinho e ele sai coletando o, o informações e os relatórios e quem faz isso para eles são dois irmãs, irmãos, irmãos, irmãos. Dois, eu cansaço, gente. Dois irmãos anarquistas. E aí ele ele enfim, a, a leitura nossa de o capital, a gente vai ver vários relatórios desses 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 inspetores de fábrica, OK? E aí tem um trechinho aqui que ele fala, ó, o mesmo fenômeno se repetiu em escala menor durante a terrível crise do algodão de 1861 a 1865 teve uma crise de algodão nessa época muito forte, né? E é, tem um socialista utópico chamado Robert Owen. O Robert Owen ele era um socialista utópico. A ele faltava método. A gente já entende a altura do campeonato. Mas ele pagou os funcionários dele durante uma epidemia, durante uma, uma crise, né? Na verdade uma crise, não uma epidemia, durante uma crise, ele pagou salários aos trabalhadores durante alguns meses sem trabalhar porque não dava. E ele não faliu. Sabe o que é que fez o Owen fala, falir? Foi a própria burguesia vendo que as ideias dele estavam ficando radicais demais e aí começaram a fazer uma contraofensiva. Mas ele chegou a ser um homem muito importante, e chegou a ser um homem tão importante a ponto de influenciar nas leis para reduzir, por exemplo, jornada de trabalho de crianças e mulheres. Mas ele era um socialista utópico, A ele lhe faltava não só ódio, mas faltava método mesmo, e se ele tivesse método, talvez ele teria ido muito longe. Mas o Owen era um grande homem à sua época. Só faltou ele ter vindo depois do Marx para poder nos ajudar com mais é, financiamento aí da Revolução. Mas, enfim, mas só que sem o Owen também não existia Marx. Né? Então, não dá para fazer viagem no tempo com, essa, com esse rolê e nem trabalhar com o CIS. Não de né? o CIS mesmo de si Enfim, ele, ele vai falando aqui né? e a gente vai continuando então. Ele vai, vai falando dessa crise. E depois dessa crise, vocês podem pular aí para o final desse capítulo, né, que, deixa eu só ver, página 317, nesse sentido, nada pode, oh meu Deus, eu estou igual aquele menino, do seu esse menino, nada pode ser mais característico, página 403 do PDF, né, para finalizar, ele fala assim: nesse sentido, nada pode ser mais característico do que a denominação de full times aplicada aos trabalhadores que trabalham jornadas inteiras e de half times aplicadas às crianças menores de 13 anos que só podem trabalhar 6 horas. O trabalhador aqui não é mais do que o tempo de trabalho personificado. Todas as diferenças individuais se dissolvem na distinção entre trabalhadores de jornada integra integral e meia jornada. O que, que é isso? Flexibilização do trabalho. Neoliberalização da vida. Isso começa. Até no, no neoliberalismo, isso se intensifica. Depois da crise de 2008, isso se intensificou. Hoje a gente até tem um nome diferente para isso, chama-se uberização. Então, a uberização né, cria essa flexibilização. Cria até um fetiche né, de que o próprio trabalhador é dono dos seus próprios meios de produção. A gente sabe que não. Então é isso, gente. Ai! Terminamos o capítulo. Capítulo não, terminamos a parte da leitura do capítulo 8. Se você está vendo a gente no YouTube, a gente está indo daqui a pouco para o Discord, né? O link do Discord está aqui. E se você está aqui na Twitch comigo, a gente vai, domingo, debater isso presencialmente. Lembrando que tem lista de presença, né? E tem certificado de 80 horas após o final. E se você puder nos apoiar, você pode nos fazer um pix. É doutoradrega.gmail.com, um picpay, que é Dimitra Vulcana, ou um apoia.se barra É com esse dinheiro que eu tento pagar as pessoas, mas eu não consigo pagar nem a base que a gata usa aqui. Então, mas sigo fazendo, sigo acreditando e amando o suporte e o apoio de vocês, que é incondicional neste momento. É isso, gente. Beijo e até domingo. Amanhã tem Boteco Comunista com Thalita Petrone, né? É, sábado, domingo tem vídeo e tem reprise no YouTube também para quem tá aqui na Twitch comigo, tá bom? É isso. Boa cera e bye!